E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rocket League, jovens. Sim, esse joguinho maravilhoso que vocês tanto pediram, eu queria pedir desculpas pela demora em trazer conteúdo de Rocket League. Olha, o brother já mandou benzaço ali na avançada. Ai, cacete. Não, meu Deus, volta amiguinho, muito boa, mano. Esse maluco joga bem, ele já tá com um estilão de que joga bem, eu já estou feliz já. Ih, caralho, mas agora fodeu. Puta que pariu, velho. Só porque eu falei, paguei a língua, maluco, e eu me enrolamos, mas tudo bem. Opa, sou eu, oi, gente, sou eu. E é isso aí, vamos lá, pra mais uma. Caralho, o time dos caras e meu time me conhece. Então vou deixar o Patife ganhar, né, gente, pro vídeo ficar bom. Mas é isso aí, bom, primeiro de tudo, desculpas pela demora aí em trazer conteúdo de Rocket League pra vocês, tá? Eu estava... mano, com muitos jogos pra jogar, essa é a real. Muita coisa pra jogar mesmo, assim. Eu ainda tô na real, mas aí vocês pediram bastante. Eu fiquei com vontade, deu saudadezinhas. Até porque eu vi que vai ter uma DLC irada. Puta que pariu. Ai, meu Deus do céu. Que cara chato, mano. Para de fazer gol, parceiro. Eu falei mesmo pro cara parar de fazer gol, mano. Ah, o maluco falou alguma coisa, mas eu não escutei. De boa, tô brincando, mano. E aí, qual que é a parada? Mas tem muita coisa pra jogar, né, velho? Tipo Fallout, essas paradas. Então, é tenso, né? É bem tenso. Mas tudo bem, o sul-americano agora falou que agora ele vai jogar sério, jovens. Então vamos ver. Olha, golaço! Ai, cacete! Foi muito quase essa. Caralho, o maluco falou que ia jogar sério, deu uma bicuda pro gol, parceiro. Tu tá maluco, jovens? Aí sim, agora eu botei fé, velho. Agora eu botei fé. Ai, será que foi? Foi um belo chute, hein, amigos? Já tempo que eu não dava um susto tão bonito. Vai, só chega, sul-americano, tirei o brother. Vamos pra cima, Joe. Ai, meu Deus. Uau, ó o cara aí, ó. Tô falando, o cara me reconheceu, fez gol, é isso aí. Muito obrigado, Kinduí. É nóis, mano. Então, jovens, eu não lembro o que eu tava falando. Perdi o raciocínio. Ah, é que tem muito jogo, tá com Fallout, tá com muito jogo, né? Isso é real, e é por isso que eu não tô trazendo tanto conteúdo. Eu acabei parando um pouco no Rocket League, né, pessoal? Ah, uma semana sem Rocket League, pois é, já, me desculpem. Mas é que, cara, é Fallout, né, cara? Consegui. Ah, os caras tão deixando? Não é possível, velho. Não, os caras tão deixando. Não, não é possível. Gente, não deixa eu ganhar, gente. Joga sério. Os caras tão deixando eu ganhar, mano. Tô gravando. Os caras não deixaram ganhar, tio. Não deixa eu ganhar, não, parceiro. Olha os caras, deixa assim. Não, não deixa, não. Boa, garoto. Os americanos chegou botando pressão. Os caras chegaram na parede. Eu não sei o que tá acontecendo nesse jogo, mas tá fluindo bem a partida, né, jovens? Tá fluindo bem. É legal encontrar inscrito nessa porra, meu Deus do céu. Uou! É engraçado, porque quando eu comecei a jogar o Rocket League, né, que é aquela época, o comecinho que, mano, geral jogava mal e só eu jogava bem, muita gente começou a me seguir e tal. Daí o tempo as pessoas foram jogando e foram ficando melhores que eu. Ó, os caras estão deixando. Não, não, não é possível. Tá dando tudo muito certo. Ai, caralho. Mas é engraçado, tipo, depois disso todo mundo começou a jogar melhor que eu, né, pra eu jogar, acabar jogando menos por causa do trampo e tal. Então é muito engraçado ver a galera hoje em dia assim, quando eu tô buscando o cara. Meu Deus, o Patife, é um jogo mal, tá ligado? Deve ser mó frustrante, tá ligado? Uou, ainda bem que eu pulei, velho. Tinha esquecido de turbar hard nessa bola. Ô, garoto, passei reto, passei seco, passei rude. Beleza, tamo com um talo de turbo aqui. Golaço, amigo. Puta que pariu, puta que pariu. Eu vou até mandar um nice shot aqui, porque eu vou te falar, viu, jovem? Olha. Eita, cuzão. Maluco conseguiu prever o kick no outro brother. Bom, partiu, vamos rushar nessa bola aqui. Essa aqui eu preciso rushar, não tenho nem... Ah, garoto. Eu sempre venho pronto pra fazer esse gol, dessa vez eu não vim, velho. Travei o brother ali. Ah, meu amiguinho ia pegar a bola e eu não tava olhando pra ele, eu tava olhando pra bola. Ih, carai. Boa, garoto. O brother me jogou na bola. Ah, caraca, velho, quase. Eles não estão deixando a gente ganhar, não, mano. Eles estão tentando ganhar, sim. Eu vi por esse lance agora. Ah, não, velho. Bati mal pra cacete nessa bola. Não! Não! Não!
coisa que tá jogando aí. Ai, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Eu tentei explodir o cara, velho. Eu me fudi porque eu tentei ser cuzão. Vocês viram que eu tentei ser cuzão? Eu me fudi, eu tentei explodir o brother. Essa é a fita mais real de todas as fitas. Eu mirei no cara. A bola foi nossa agora, não foi não. Pera, prepara. Prepara. Ah, que vacilo, cara. Ai, cacete. Eu devia ter deixado os caras deixando a gente ganhar, né, velho. Puta que pariu, eu fiz gol contra no bagulho. Tá tirando, parceiro. É muito gol, né, mano? Perca a noção, sai fazendo gol de qualquer jeito. Ai, cacete! Não, não. Volta, cara. Puta que pariu, velho! Meu Deus do céu, meus exigentes, deixa eu ganhar. Tudo bem, muda de ideia, entendeu? Deixa eu ganhar. Não, mentira. O jogo foi bom, velho. Eu fiz aquela cagada na hora que eu tentei explodir o cara, né? Isso que acontece mesmo. Eu vou ter que rushar? Não, é o brother que vai rushar. Vai lá. Rushou bem, a gente vai tentar pegar essa bola aqui pela lateral. Consegui empurrar pra direção do gol dos caras. Ah, não, velho. Puta merda, o maluco salvou lindamente ali. O sul-americano agora vai ter que tirar. A gente vai tentar dar a volta por aqui. Ai. Ai, deu errado, deu errado. Recua, amigo. Recua, amigo. Golaço. Ah! Não, não deu. Perdi o controle da bola. Foda. Ai, cacete. Um totô. Um popote. Um totote no popote. Vamos aí, tira essa bola daqui, amigo. Boa, garoto. Jogamos pro ataque. Ah, não, velho. Ah, não, velho. Ai, meu Deus, ainda ganhei esse embate aqui. Ai, cacete. Cadê a bola? Ah, consegui. Meu Deus. Fazia tempo que eu não fazia um gol assim, hein, viado. Me segura, ganhei até hat-trick, velho. Tô fazendo tanto gol que foi gol contra, foi gol. Ah, não, mas foi o brother. O brother desviou a bola em mim. Caralho, não saquei o que foi não. Mas foi bonito já, mas foi bonito pra cacete. O sul-americano agora vai rushar essa aí. Partiu, disparou, bateu. Eu vou vir por fora agora, assim, ó. Plum. Ah, garoto. Agora é a hora que o brother tinha que deixar, velho. Ai, caceta. Vamos, sul-americano. Dá aquele empurrão. 10 segundos. Os 10 segundos finais. Está muito tenso. Ai, meu Deus. Eu vou tentar me antecipar. Ah, não deu, jovens. Mas a partida foi muito boa. Eu entreguei a paçoca, mas foi realmente bem legal. E se gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito. Inscrever no canal para muito mais conteúdo. Queria agradecer o apoio de todos vocês. Com o Rocket League, vocês sempre pedem. Eu gosto muito de trazer conteúdo de jogo, porque a gente realmente jogou bem legal. Gente. Beijo, muito obrigado pessoal que participou aí, o Kindoli, o Shadow e o Sul-Americano, foi muito divertido, até a próxima, fui!